meu robe branco. O que mais eu tenho aqui de bom? Deixa eu ver aqui. Aqui. Eu tenho... Ah, eu tinha... Como que fala? É... Uma magia de respirar embaixo d'água, pô. De 30 segundos, mesmo que eu não encontrasse aquelas magias de respirar, meu Starlight. Vamos colocar a magia de respirar embaixo d'água no 2. Pra recuperar no 3. Flare, 6 pontos. Esse aqui é muito bom, vamos colocar no 4. Que ele abaixa seu peso. Muito bom mesmo. Cold Touch, 15 pontos. Muito bom também, vamos colocar no 6. Camaleão. Mas não tem uma Cativate. Charme de 10 segundos em Touch. Ilusão, vamos colocar no 8. No 7, quero dizer. Pronto. Agora eu tô com todos os meus... Retornar. Pronto, é isso aí, galera. A minha arma. Deixa eu ver o que tem de bom de arma. Tem meu arco e flecha. Vou colocar no 8. Pronto. E acionar as... Olha, tenho 28 flechas de Dremora Field. Vou usar as flechas de aço, né? Por enquanto. Agora vamos sair fora daqui, que a missão está completa. E assim que eu chegar lá fora eu vou dar um save, que eu acho que já está passado do tempo já. Bom, agora a próxima missão é salvar o jogo e continuar as recomendações do Guia da Magia. E eu vou dar um save aqui. Yes. Yes. E é isso aí, galera. Até a próxima. Abração em todo.